8 de março, terça-feira, para a gente começar esta edição, um feliz Dia Internacional da Mulher a todas as mulheres guerreiras. A sua informação em primeira mão aqui no Super Canal. Na nossa edição de hoje tem denúncia em São Sebastião do Anta. Um morador filmou veículos que transportam alunos em situação de superlotação. A Kombi é para 9 pessoas, está carregando 20 crianças sentadas no colo da outra aí, ó. E a nossa equipe de jornalismo procurou pela prefeitura dentro de instantes a resposta apresentada pelo secretário municipal de educação. Um acidente foi registrado ontem à noite em trecho da BR-116 entre Santa Rita de Minas e Santa Bárbara do Leste. Uma carreta tombou na pista. Chegando aqui, havia passado um outro veículo de apoio, né, e já tinha socorrido essa vítima. Atenção motoristas, pois começa no dia 21 de março o pagamento do IPVA 2022. Tem violência, uma mulher foi assaltada e baleada na zona rural de Caratinga. A PM trouxe mais informações sobre o caso. Em determinado momento, esses indivíduos abordaram essa vítima, anunciaram o assalto, exigiram o celular da vítima. A Polícia Rodoviária Federal interceptou e deteve um caminhoneiro bêbado, que por pouco não provoca uma tragédia. Um homem sofreu um atentado ontem em Coronel Fabriciano. A Polícia Militar deteve o autor dos disparos. Crime em plena luz do dia, em meio à via pública. Aquilo é revólver? Ah, com certeza, tá levando lá, vai morrer. Voo da Esperança, as imagens do momento da decolagem do avião da Força Aérea Brasileira que irá resgatar brasileiros que estão saindo da Ucrânia. E ainda na edição desta terça-feira, a posse da OAB de Caratinga e a gente mostra detalhes sobre o atual cenário da pandemia da Covid-19. Tem vacinômetro da cidade de Caratinga, o ritmo da campanha de vacinação infantil contra a Covid-19 e outras notícias do país, do estado, da cidade e da região que você confere a partir de agora. Jornalismo de credibilidade é no Super Canal. Vamos à atualização de boletins epidemiológicos, a atual situação da pandemia no estado de Minas Gerais e na cidade de Caratinga.